passou um lugar aí para mim estar explorando também, conhecendo o local. É extremamente difícil o acesso É, aqui. oxe, é longe, você viu? Então, Quase. quase capotei o carro na Verdade. vida, Você viu aí o lugar? mas é louco. Você Mas, fala aí da lenda ó, do lugar. a história é bem simples, mas é tenso o lugar, ó. Aqui é um antigo manicômio, galera. Um antigo manicômio desativado. Ele funcionava normal, como ele era irregular, vieram aqui e acabaram fechando esse local, entendeu? E há boatos que esqueceram o paciente aqui. Nesse que esqueceram o paciente, acabou morrendo. E diz que era uma louca que ela acaba enterrando brinquedos. Teve aparições aqui no meio da plantação, aparições dentro da casa, ela enterrando as coisas, assim, andando pela casa assim. Olha, esse lugar é louco. Já pegaram essa aparição já. Mas nós veio aqui para tirar a limpa, né? Isso, vamos conferir ali para ver o que é. Beleza, bora? Bora. Aí, um, dois, três, gravando. Aí, galera, tomem muito cuidado. Esse é o local, hein? Olha isso, né? Tem alguém aí? Acho que esse é o lugar que eu mais tenho medo de vir. Muito estranho, hein, velho. Eu tenho muito medo de vir aqui. Olha isso. Aí, galera. Isso aqui tá muito tempo, né? Muito tempo fechado, ó. Como é que Tem louco é esse marcas, ó. lugar? Isso aqui eu acho que era algum jardim, né? Tem Eu um acho que montinho era ali, ó. também. Tá vendo, ó? Várias pedrinhas até lá em cima, ó. O que é aquele negócio lá em cima? É uma espécie de um gerador, né, ó. Ah, é. Olha lá, um gerador. Tem alguém aí? É um lugar de acesso, hein? E faz tempo que parece que nunca ninguém vem aqui, ó. Não tem nem sinal de pegada, né? Tem alguém aí? Olha isso, logo de cá, hein? Um livro aqui, ó, estranho, né? Trouxe isso aqui, uma gaveta. Um livro assim, logo na entrada. Tem alguém aí? Segunda Guerra Mundial. Olha esse lugar, velho. É doido. Estranho. Já tá enfiando até a cabeça. Tem alguém aí? No banheiro? Outro banheiro? Ô Nino, eu acho que é meio que uma sala aqui, né? De reunião, alguma coisa assim que trazia todo mundo. Ali eu acho que deveria ser a cozinha e pra cá o lugar, tipo, das pessoas tá aqui, né? Tipo um. E tem vários colchões que eu tô vendo. Pô, sabe o que eu percebi agora? Tem cruz na porta aqui, ó. Um desenho aqui, ó. Vê se tem aí. Isso aqui tá desabando também, ó. Tá. Aí, tem cruz aí? Tem uma pequenininha ali. Ai, que susto, mano. Foi ali pra fora, um mato ali. Eu não achei a cruz. Ali no cantinho. Esses espinhos desse lugar aqui. Olha um santo aqui. Uma TV. Tem alguma coisa nesse gaveta aí? Nada. Tá gelado aqui. Sentindo alguma coisa. Tem alguém aí?
Tá um ar gelado, né? Tá muito gelado. É, eu quero mandar uma ficha dessa, mas você quer segurar pra mim? Segura aqui no meu. Ó. Dá uma olhada, eu assisto bastante aqui, parece, né? Parece que você tá em branco. Ó, não vou falar o nome da pessoa pra preservar, né? Vou até tapar aqui pra vocês verem o detalhe. Tá o nome dele, ó, o irmão, tá o nome dele. É um pouco agressivo, olha isso, essa ficha. Eu vou tentar mostrar, vê se vocês pegam na câmera aí, ó. Eu vou tampar só o nome dele, ó. Vocês conseguem ver? Ó, o irmão, tal, tá, colocaram o nome dele, um pouco agressivo. Tem esse, hein? Negócio muito... Cê é louco, galera. É louco. Local aqui. Ó, deixa eu ver essa outra aqui. Dá pra entender ela também nessa semana com todo mundo. Ia. Vida, não sei. Pô, tem umas pessoas que vinham de longe. É? Ó. Tem data do lugar também? Da Vila Nazaré. Pô, da onde que é Nazaré? Sei. Nossa Senhora de Belém. Bom, sim, um homem é muito calmo, esse aqui era calmo. Assim, atenção, ele faz uma coisa de cozinha, mas não dá pra entender que eu acho que isso aqui tá tão tempo aqui, né? Então. Tá tão tempo, não falando nada. É. Tá escutando barulho? É. Tá cada vez mais gelado. Diz. Vem aqui na frente, pega comigo aqui na frente. Vem, vai junto comigo aqui. Estranho, né? Estranho. Ah, chega a arrepiar. Eu não tenho, vou pegar no celular. Chega até a arrepiar. Ai. Eu acho que a GoPro pegou. Pegou? Uma barulha, não podia ter pegado. Você é doido. Vem pra cá. Tem que ser alguma coisa aqui. Tem outra casa ali embaixo. Cortou. Tá com a lanterna aí? Olha aqui. Você tá com a lanterna. Vem pra cá. Tem alguém aí? Mãe, só que tá vendo aqui, ó, a mata. Tá fechado. Ali na frente tá muito ruim de entrar. Passa a câmera aí. Eu vou filmando. Vamos pela casa de novo por dentro? Vamos. Passa aí. Ó o celular, mãe. Pra vocês verem. Aí, ó, galera. Nós vamos passar por dentro da casa de novo. Olha, tá muito cuidado com essas cadeiras aqui. Muito bonito essa cadeira. Você viu? Caramba. Você deixa aqui. Não, não, não.